futuro próximo. Tô ansioso por isso. Ninguém envelhece após 25 anos. Fiz 75 na semana passada. Só que a vida é paga minuto a minuto. Deixa eu te dar 30 minutos pra um almoço decente. Os ricos vivem para sempre. Para poucos serem imortais. Muitos nesse mundo devem morrer. E os pobres morrem cedo. É loucura. O preço do amanhã. Eu vou pegar deles tudo o que eles tomaram. Nesta terça, 11:15 da noite. Não vamos deixá-lo esperando. No Cine Espetacular.